Mostrar o show pra vocês, sabe de quem? Do João Carreiro e Capataz. Lembrando mais uma vez que no mês de julho estaremos aí fazendo Na Estrada com João Carreiro e Capataz, mostrando toda a história, né? Todo o percurso dos shows dos meninos aí que tá fazendo o maior sucesso no Brasil todo, e você vai acompanhar aqui no nosso Conexão VIP. Tá acontecendo um rodeio lá do outro lado e nós temos aqui, nós estamos no palco, né? Onde daqui a pouquinho eles irão se apresentar com um grande show maravilhoso que o ano passado eles estiveram na Iapique em São João da Boa Vista, foi um sucesso. Hoje aqui em São José do Rio Pardo, em julho, na Festa da Batata, em Vargem Grande do Sul. É por isso que nós viemos aqui hoje para mostrar um pouquinho a respeito do show, bater um papo com esses dois meninos que estão dentro, que os dois estão arrebentando no Brasil todo com esse grande show. Olha, para vocês terem uma ideia, olha aqui, essas são as violas, os violões, estão todos prontos aqui para daqui a pouquinho a chegada dos meninos. Olha aqui, a estrutura é muito grande. O que você está vendo aqui nesse exato momento, né? Não tá vendo nenhuma iluminação, nem nada, só a nossa iluminação da câmera aqui. Mas depois, hora que ligar toda a iluminação, vocês vão ver que o negócio é totalmente diferente. E hoje nós teremos aí João Carreiro e Capataz daqui a pouquinho no palco aqui em São José do Rio Pardo, nessa grande festa, e você acompanhando tudo isso aqui no nosso programa Conexão Vivo. Chique, bacanizado, absurdo, nota 10. O trem me orou demais, a vida deu um revés. Estou chique, bacanizado, absurdo, nota 1000. Agora ninguém me pega, sou mais mega. Esse daqui não gosta de aparecer de jeito nenhum, até porque ele fica atrás das câmeras, né? Ele fica atrás, todo mundo. A pessoa, você que está curtindo o nosso Conexão VIP, está sabendo disso daí. Para fazer um show do João Carreiro e Capataz com uma qualidade total, nós temos que ter um produtor de alta capacidade. Nós estamos aqui ao lado do Neto, que é um puta no cara, é um cara que realmente recebeu a gente de braços abertos aqui. Neto, eu queria que você falasse um pouquinho a respeito desse show e há quanto tempo você está com os meninos aí na estrada. E lembrando que em julho estaremos com os meninos aí rodando, mostrando shows, fazendo Na Estrada com João Carreiro e Capataz. Como é que é para você tá junto com esses meninos aí, rodando o Brasil todo com esse show maravilhoso, bicho? É um prazer muito grande ter a dupla, igual o João Carreiro e Capataz, do nosso lado. Pra mim é um prazer imenso. Faz 2 anos que eu tô com a dupla. E parabenizar vocês pelo esse programa aí maravilhoso, que é você também, a pessoa gente boa também. E sem vocês também, agradecer a dupla também. Obrigado por tudo aí, por acompanhar a gente. Tá certo. A gente sabe que vários shows que o João Carreiro e Capataz vão, realmente, acontece algumas coisas nos bastidores. Você tá ali por trás, tal. Já aconteceu alguma menina, tá? Já aconteceu alguma coisa, você não vai falar. Não, comigo não aconteceu nada, nem com a dupla, tenho certeza disso. Tá tudo em ordem por enquanto. Por enquanto não aconteceu nada, não. Não, tá certo, então. Qual é a previsão agora pro final de ano? O show novo, a gente tá sabendo que tem um trabalho novo dessa dupla aí que vai arrebentar mais ainda do que tá, né? É, em junho o João tá lançando um CD novo, juntamente com o Capataz, um trabalho novo dele, toda a autoria deles, um CD chama Lado A e Lado B, música antiga e música nova dele. A partir de junho, julho, vai estar estourando para todo o Brasil aí. Grande Neto aqui é o produtor do João Carreiro e Capataz. Eu queria mandar um abraço também pro nosso amigo Léo, né? O empresário, né? Valeu, Léo. Obrigado, viu? Vamos mostrar os meninos agora? Vamos. Então, tá certo. Vamos lá. Obrigado. Um abraço. Valeu. Oi, nós travês, oi, nós. Travês aqui pra cantar pra vocês. Pra cantar pra vocês. Travês, oi, nós, travês aqui pra cantar pra vocês. Os modão caipira. Oi, nós. Travês aqui pra cantar pra vocês, pra cantar pra vocês. Travês, oi nós, travês aqui. Gente, nós estamos aqui dentro do camarim de João Carreiro e Capataz. É o seguinte, olha, em julho estaremos fazendo Na Estrada com os meninos. Mas Na Estrada com os meninos, peraí,
com os meninos. É bem por aí que você vai curtir o nosso programa, porque é o seguinte, a gente vai estar rodando com eles, encerrando na Festa da Batata em Vargem Grande do Sul, tá certo? Com um joguinho de futebol e aquelas coisas todas. Eu fiquei sabendo que os meninos são bons de bola. Então, nós resolvemos pegar essa moçada para fazer o quê? Fazer aquele clima gostoso, né? Já que eu vou perguntar para eles daqui a pouquinho que time que torce, essas coisas a mais. E é claro, nós estamos aqui no camarim para mostrar nada mais, nada menos que João Carreiro e Capataz. Com licença, eu posso entrar aqui, literalmente, aqui no meio, tudo bem? Como é que tá, João? Tudo bom, graças a Deus, imenso prazer. Caboclo aqui é fera demais, número um. Companheiro nosso, irmão de um outro companheiro nosso. Irmão de um outro companheiro. Capataz, como é que é andar com esse homem aí nessa vida toda, cara? Quem que acorda primeiro e quem... Não, isso daí vocês vão saber depois. Bom demais, imenso prazer a gente estar batendo um papo com você. Grande irmão do nosso amigo Robertinho, lá de São José do Rio Preto. Ei, então a gente tá em casa. Robertinho ganha bem. Robertinho tá rico, rapaz. Robertinho empresta dinheiro pra mim, eu não pago ele. Deus, menino. Mas é um imenso prazer a gente estar aqui com você, essa simpatia de pessoa. Obrigado. João, em julho estaremos fazendo na estrada com vocês, mostrando um pouquinho a respeito da vida de vocês. Que às vezes muitas pessoas não sabem como é que surgiu a dupla, né? Como é que foi até hoje. E pra gente é um orgulho muito grande mostrar a vida de vocês e estar mostrando, eu digo, em palco, né? Como que aconteceu, como que surgiu a dupla e hoje está um sucesso nacional. Pra gente é um orgulho muito grande estar mostrando, porque isso daí é um negócio muito bacana para as pessoas que estão assistindo. E em julho a gente vai estar fazendo isso daí. E eu queria ver com vocês quem que é o bom de bola aí, porque vai ter um joguinho de futebol, tá? Aquela coisa toda, aquela confraternização. Quem que é o... Rapaz, quem é o Ronaldinho? Nós é humilde, mas nós... vou deixar pra você mostrar as imagens. Não vamos ficar rodando bagaço, não. Você vai ver. Então tá certo. Capataz, deixa eu fazer o seguinte. Vocês fizeram uma música com o Gini Geno. Aquele negócio da mangueira, tal, aquela coisa toda. Quem que teve essa ideia de escrever essa música? Quem foi? Foi o Gini Geno? Foi o João? Foi o João ou foi você? O João quando... O sinal tá tocando hoje no Brasil todo. Quando o João Carreiro escreveu essa música, de cara ele pensou no Gini Geno, né? E a gente é muito fã de Gini Geno. E sem dúvida nenhuma, o Gini Geno é a dupla mais irreverente do Brasil. Né? Então o João escreveu e mostrou, falou assim: olha aqui, Capataz, a moda que eu fiz. Eu falei: rapaz, que moda boa. Que tudo que fala besteira eu gosto. Ele falou: você não fala nada, tudo que fala besteira você gosta. Gostei demais. Ele falou: rapaz, vamos ver se o Gini Geno canta com a gente? Falei: tá pronto. O empresário nosso entrou em contato lá. Mandou a música pra eles, acharam que foi bom demais, menino. E gravamos. E rendeu pra gente a amizade do Gini Geno, né? Até então a gente só era... apreciava só o trabalho do Gini Geno. E de então a gente começou a estreitar mais a nossa amizade, assim, né? Fomos, participamos de algumas coisas com ele. Vamos fazer participação no DVD do Gini Geno. Então ficou bem gostoso com essa música. Mas a composição é do João Carreiro. Tá certo, então. Eu tive com o Gini Geno, que eu tô falando, na fazendona deles lá no Minas Gerais. Ô, oh, coisa boa, né, Gini Geno? Então tá certo, tá assistindo a gente aí. É o seguinte, eu sou foda. Rapaz, como diz, o povo gosta do que não presta mesmo. E nós participamos com o bonde do forró. E falar a verdade, o dono da moda ficou até bravo com nós. Porque assim, o bonde do forró não pegou a autorização da moda, gravou e chamou nós. Nós foi lá e participou. E nós recebemos até um... Como que chama aquele problema da justiça? Que falou assim: ó, não é pra vocês cantar a moda mais não, mas fazer o quê? O povo tá pedindo um show, nós tá cantando assim mesmo. Então quer dizer que vocês são foda. Nós é foda mesmo, mete o pau, não tá nem aí. Nós não gravamos a música, nós não, né? Nós fizemos uma participação. Sim, a gente canta e frisa que a música não é nossa. Não é composição nem do João, nem do Capataz. Eu falar a verdade, não sei nem o nome do compositor, mas sei que ele ficou brabo mesmo. Então tá certo, gente. Por aqui, vamos encerrando mais uma cobertura bacana com João Carreiro e Capataz. Pra gente aqui do nosso Conexão VIP, é um prazer muito grande. E a gente volta a se falar em julho, na Festa da Batata, fazendo na estrada com vocês dois, certo? É isso aí, galera. Conexão. Em julho nós tá de volta aí, mostrando o que nós apronta fora do palco. Tá certo. Obrigado, Capataz. Obrigado. Vocês vão preparando a bola aí, viu, galera da Conexão? Só que é assim, uns 5 gordinhos no nosso time, o João magrinho, o resto... É só do seu naipe, assim. Vocês não vão contratar uns caras magrinhos lá, não, porque não vai. Vocês viram, vai o prefeito, o vice-prefeito. Tá lá o nosso. Olha lá o goleiro nosso lá, ó. Olha lá, o Celso Bruno é o goleiro nosso.
Favoreceu bem pra nós. Né? Já vai meter gol de qualquer jeito. Né? Valeu, gente. João Carreira e Capataz com a gente aqui no nosso Conexão VIP. Obrigado e bom show pra vocês. Pra nós. Fiquei com Deus, galera. Um beijão. Valeu, tchau. Valeu, galera.